Vambora, que tá na hora. Mas, peraí, tá tudo escuro ainda? Mas, gente, o pessoal não vai se agilizar, não, Cleiton? Quer ver a magia da TV? Olha só. Quero ver. Quero ver se tá com moral. Que dê a luz. Ah. E mais uma luz. Não, essa não foi descoordenada. É. Mas tá bom. Ó, oh, mais uma, né? Vamos agora, vamos sair. Foi totalmente... Estamos chegando com mais um Tá Na Hora SC, tudo bem? Aqui a gente leva um jornal diferente, mas com a certeza de muita informação, porém, como a gente sempre fala, né, Gabi? Com a seriedade que o jornalismo necessita e com a descontração que ele merece. Boa noite. Boa noite, Cleiton. Para você, você de casa que nos assiste, já queremos que você participe com a gente. É verdade. Tem muita informação, manda a sua sugestão de pauta, a sua dica... Mande um zap pra gente, que a gente quer ouvir você. 48991622676, 48991622676. E ó, a gente vai fazer diferente, ó. Rapidinho, quer fazer uma selfie com a gente? Vai lá, pega o seu celular agora, 10 segundos aí, ó. 10 segundos, pega o celular e bata a foto aí na sua casa fazendo uma selfie. Vamos fazer posição pra eles? A gente parece uma dupla de sertanejo. Vai lá, olha aí. Aquele tempinho de fazer aquela selfie, você mandar fotinho. Agora lá na 2, ó. Ó. Que isso? A gente parece uma dupla sertaneja, não parece? Não, tu tirou, como é que é? Eita! Vamos cantar uma música depois? Vamos, qual? Então tá, vai ensaiando aí, vai pensando. Pode, Zuno? Não, pode ser também. Beleza, boa tarde, então vamos nessa. Olha só, a gente começa, claro, trazendo assunto sério aqui no nosso Tá Na Hora SC. Antes, vamos dar uma olhada como é que está o trânsito em Chapecó. Pode colocar aqui na tela, por gentileza. A gente tem imagem direto do oeste do estado para ver a movimentação em Chapecó. É a Getúlio Vargas, daqui a pouco a gente vai ter a confirmação ou não, viu, Hermano Bus? Mas a gente vê um trânsito intenso nesse exato momento na Getúlio Vargas em Chapecó. Chapecó, oeste do estado, a maior cidade do oeste de Santa Catarina, quando são 6 horas e 32 minutos. Agora o trânsito está lento, porém está tranquilo. Agora volta para cá, por gentileza, o Hermano Bus. Ontem aconteceu, meu amigo, um acidente que foi um susto danado. Mas bota susto nisso. Imagina você estar dentro de uma loja, se bem que foi de madrugada, mas do nada vem isso aí, ó. Tem até um efeitozinho, não tem não de freada aí, ô Christopher. Coloca o efeito. Olha só, vamos colocar de novo lá. Olha a imagem lá, ó. Você tá vendo quando o carro capotou e caiu dentro da loja, praticamente. Pode voltar, por gentileza, para ver o que aconteceu lá no oeste do estado. Ali a imagem de trânsito nesse momento e o acidente lá mais uma vez para você que aconteceu nessa madrugada enquanto Felipe Bastos acaba se posicionando. Olha só, dá para colocar o acidente de novo lá, o Hermano Bus? Só para o pessoal ter a noção do que aconteceu. Olha aí. Meu pai do céu, mas o que é isso? E o que aconteceu com o ocupante desse carro? É um homem? É uma mulher? A gente vai saber agora, vem comigo aqui na 2, ô produção. O Felipe Bastos vai trazer todos os detalhes. O motorista ou a motorista ficou ferido? Estava no local ou não? Conta tudo, Felipe. Boa noite. Muito boa noite, Cleiton Ramos. Boa noite a todo mundo ligado no Tá Na Hora Santa Catarina. A motorista que causou todo esse acidente não se feriu e fugiu do local. A gente fala ao vivo agora para todo o estado, nesse local onde aconteceu o acidente, Avenida Getúlio Vargas, que a gente pode ver aqui com Rua Quintino Bocaiúva. Bem aqui nessa esquina fica essa loja, muito conhecida aqui na cidade de Chapecó. E esse veículo, viu, ele estava, a princípio, de acordo com informações da Polícia Militar, em alta velocidade. Ele vinha vindo pela Avenida Getúlio Vargas, a gente vai ver agora nas imagens do Felipe Silveira. Ele vinha em alta velocidade, obviamente, e veio para invadiu esse canteiro aqui, viu, Cleiton? Tem logo na sequência, atravessou a Quintino Bocaiúva e a gente pode ver nesse vídeo aí que o veículo veio parar aqui, ó, nesse local que está agora com um tapume. Completamente destruído ficou esse espaço. A Polícia Militar, inclusive, registrou no boletim de ocorrência ali que houve bastante transtornos, bastantes estragos por aqui, não é? Vidros quebrados, ar-condicionados, lâmpadas, muros e alguns expositores ficaram
completamente danificados, viu? A motorista do carro, viu, Cleiton? Ela fugiu do local do acidente, que aconteceu na madrugada do último domingo por volta das 5 horas da manhã. O veículo foi removido pelo guincho, mas foi esse o cenário que ficou por aqui, dessa loja bastante conhecida aqui no bem no centrão de Chapecó, Avenida Getúlio Vargas com a Rua Quintino Bocaiúva. Os estragos, é claro, já aos poucos estão voltando à normalidade por aqui, mas a parede aqui, ó, com um tapume reflexo desse acidente, dessa mulher que estava em alta velocidade e invadiu essa loja. Por sorte, Cleiton, como tu falou, não tinha ninguém dentro da loja porque era madrugada, mas por volta de 5 horas da manhã do último domingo. Cleiton, voltamos contigo. Bom, ela deixou o carro ali, deu no pé, mas é uma loja de calçados. Ficou algum calçado dela perdido por aí, não? Cinderela? Procure-se uma Cinderela? Não, Cleiton, não ficou nada, não. Inclusive, e se ficou alguma coisa por aqui, o pessoal já recolheu, né? Porque não tem mais nada, não. A gente ainda vê, ó, aqui tem um pedaço do muro que ela acabou atingindo aqui. Ainda tem alguns estilhaços de vidros por aqui também. Mas o pessoal já fez toda aquela parte de limpeza. O pessoal chegou para trabalhar na segunda-feira e precisou fazer todo o trabalho de limpeza por aqui. Mas esse local que tem esse tapume, ele continua por aqui ainda até para as vitrines, né, poder voltar a ser construídas, a ser feitas por aqui. Por enquanto, essa parte só com o tapume, prejuízo aí para a proprietária da loja. E agora a polícia vai tentar identificar essa mulher. Com certeza, pelas imagens, dá para identificar sim, viu, Cleiton? Ah, com certeza. O pessoal vai rapidinho. Valeu, Felipe. Daqui a pouco você volta com mais informações. Agora, 6 horas e 37 minutos. Está chegando agora. Ei, avisa os amigos aí, ó, que o Tá Na Hora, esse C tá no ar, compartilha o nosso vídeo. É isso aí, avisa todo mundo e manda zap também. A gente vai colocar agora uma cena que com certeza muita gente já viu aqui na nossa cidade. Eu já vi várias. Andando ali pela Avenida Beira Mar Norte, ali tem de monte. Ali não tem só capivara, tem jacaré também. Olha só o flagrante aí do repórter Tiago Pires desse feed. A gente vai falar sobre capivaras, ou seria capivárias. São milhares espalhadas aí pela cidade. Olha só aí. A gente vê a família inteira, hein? Elas estão tomando conta. Um problema de saúde pública que deve ser rapidamente enfrentado pelas autoridades. Todos os detalhes daqui a pouco no nosso Tá Na Hora SC. 6 horas e 38 minutos. A falta de responsabilidade no trânsito envolvendo o veículo da Prefeitura de Rio do Sul causou revolta nos motoristas. Eles flagraram jovens pendurados, literalmente, em uma caminhonete. Isso mesmo. Vamos saber mais informações com a repórter Daiele Ramos. Você viu ali a cena? A gente vai repetir. Daiele, conta tudo pra gente aí. Boa noite. Que ato imprudente esse, hein? É verdade, Cleiton. Boa noite para você, boa noite, Gabi, a todos que nos acompanham. Olha, este flagrante aí aconteceu no fim de semana. Os motoristas que estavam seguindo ou andavam atrás dessa caminhonete aí da prefeitura registraram o exato momento em que dois jovens estão trafegando aí nesse veículo, pendurados na lateral dele, e outro está na carroceria. Os três jovens, os três adolescentes têm idades entre 15 e 16 anos e eles fazem parte da Guarda Mirim Ambiental. Neste exato momento aí, eles estavam trafegando pela cidade e estavam fazendo, inclusive, ações de combate à dengue. A Guarda Mirim Ambiental faz educações, ações educativas em todas as regiões aí da cidade de Rio do Sul. E em nota, a prefeitura afirmou então que as medidas estão sendo tomadas, todos os envolvidos estão sendo ouvidos e haverá também a possibilidade de abertura aí de um processo administrativo. Agora, vale lembrar, Cleito, que essas infrações aí, elas são consideradas graves ou gravíssimas, conforme o Código de Trânsito Brasileiro. O servidor que estava conduzindo este veículo, esta caminhonete, tem 15 anos de atuação no município. Eu volto contigo aí no estúdio. Meu Deus, valeu. Obrigada, Eli, pelas informações. Sabe o que que acontece, ô Gabriele Ravasco? Acontece o seguinte, ó. Pessoal de casa aí, pra você, pessoal de casa. Depois acontece um acidente com um rapaz desse, ele vai parar onde? No hospital, certo? Correto. Aí os hospitais já estão lotados. Por conta de um ato desse,
pode sobrecarregar ainda mais o sistema que, ó, já está lotado. Tá assim, ô Gabi Rapazzo. É verdade, Cleiton. Vamos seguir com o Tá Na Hora SC, porque em instantes você vai ver escuridão e insegurança. Essa é a situação que motoristas e pedestres enfrentam em uma importante cidade aqui de Santa Catarina. É isso mesmo que você está vendo nas imagens. É uma reclamação que não é de hoje não, viu, gente? Agora, que cidade é essa e o que diz a prefeitura? A gente te conta daqui a pouco, aqui no Tá Na Hora. E agora vamos ouvir a comunidade? Porque nos chamaram e nós, é claro, fomos atender. Tem uma rua que está há anos com problema de falta de água. De dezembro para cá, a situação piorou. As famílias, gente, têm que encher baldes e garrafas para ao menos ter um pouco de água. A repórter Angélica Varaschini e o cinegrafista Marni Menezes foram ouvir o drama desses moradores. Acompanhe. Rua Vicente Tomás Coelho, no bairro Serraria, em São José. A comunidade chamou e nós viemos atender um drama que não é de hoje, não é de ontem, não é da semana passada, não é do mês passado, é de anos. Mostra pra gente, Leonardo, o que está acontecendo aqui. Olha só, aonde era para sair água, nada, nem um pingo. Leonardo, conta pra gente o que está acontecendo, qual é o drama que essa comunidade está vivendo. Oi, tudo bem? Essa comunidade passa um drama há tempo, que a gente nunca tem água ou quando tem com a pressão muito baixa que não chega nem a subir para a caixa. A gente tem que ficar fazendo rodízio de roupa para ver com que roupa que vai botar, acumulando louça na pia, deixando certos afazeres para depois, porque não tem pressão para subir na caixa. Entendeu? Quanto tempo faz assim? Olha, desde que a gente se mudou para cá, 30 anos, sempre foi ruim, precário, mas parece que quanto mais o tempo passa, em vez de melhorar a situação anda para trás. Pois é, e a gente estava conversando, Marnia, mostra a torneira ali para o pessoal para ver que realmente não saiu um pingo de água. Você estava me contando que lava a louça só de vez em quando, lava a roupa então nem pensar. A roupa não tem como e a gente dá prioridade para o Rodrigo. Então a louça de vez em quando não tem como lavar, é só o prato que ele vai comer, é só a colher que ele vai usar, porque não tem. Tem que pegar e priorizar ele, ele tem que tomar banho de manhã cedo. Só ele está tomando banho direto, porque ele vai para aula na fundação. Então, assim, é muito difícil, bem difícil mesmo. Além disso, as contas da água todas pagas. Essa daqui, inclusive, vai vencer amanhã. Vencimento, se quiser mostrar aqui o foco do vencimento. Claro que está escrito pago a caneta, porque hoje em dia todo mundo paga coisa por aplicativo, né? Mas está pago, é só consultar. Ou seja, a água está paga, mas ela que é boa na torneira, nada. Não. A gente sabe que a água é intocável, né? A gente não consegue botar ela na palma da mão, mas não sabia que tinha ficado invisível. Mário, conta pra gente como é que é a rotina de vocês pra tentar ter um pouco de água. A rotina a gente começa, levanta 4, 5 horas da manhã, sai um fio d'água, a gente consegue encher 3, 4, 5 balde e mais uns galãozinhos e já termina a água. É 7 horas já termina, 7, 7, 15 já não tem mais água. Pra fazer comida, daí as garrafas de água. E eu chego do serviço, daí tem que ir no meu pai, que é um bairro vizinho, para tomar banho, para lavar uma roupa. É isso desde dezembro e vem se piorando. A gente faz, abre reclamação, mas ninguém vem, ninguém aparece da Casam para dar esse auxílio para a gente, né? Esse aqui é os baldes que a gente enche às 4h30 da manhã até umas 7h, que é o horário que tem a água, né? E daí é os três baldes que a gente tem e dois galãozinhos de garrafa, né? E aí o meu esposo, ele sobe, né? Todo perigo, sobe ali com a mangueira para tentar encher a caixa d'água pro banheiro, né? Porque o pior é o banheiro, né? Não ter nem para puxar a descarga, né? Hoje, a família do Mário, até o final da noite, na verdade, até as 4 horas da manhã, tem isso aqui, ó, de água. É apenas isso, nem é um galão de 5 litros cheio, e é isso que eles têm que esperar para voltar às 4 horas da manhã para sair um pouco de água e encher tudo isso de novo para o próximo dia. Além de casas, aqui na rua também tem indústrias, que é o caso do seu Nelson, que vem sofrendo com a falta de água. Para poder dar continuidade, para poder fazer com que a indústria trabalhe, mostra aqui, seu Nelson, olha aqui, ó. Ele tem que comprar água. Caminhões e caminhões de água para poder dar conta. Seu Nelson, conta pra gente como é que é essa situação, tem que comprar água, é isso mesmo? Sim, sim, porque a água não chega aqui. É, toda semana a gente está comprando 1 a 2 caminhões de água, são 12 a 15 mil litros de águas por semana,
porque senão a indústria não anda. A gente precisa da água para lavar as peças e para o uso dos funcionários também, banheiro, alimentação, e a gente não tem água. A gente é obrigado a comprar, porque a Kazan não fornece água com caminhão para nós, por a gente ser indústria. Então a gente é obrigado a comprar. Precisamos de água. Queremos água. Queremos água. Água urgente. Precisamos de água. Precisamos de um milagre urgente, muita água. Estamos sem água. Precisamos de água para nossa higiene, para nossa saúde, para tudo. Precisamos de água. Por nota, a Kazan informou que já trocou o lacre dos registros de alguns moradores dessa rua e que, para resolver o problema de fornecimento no bairro Serraria, a companhia está finalizando a interligação de uma nova adutora de água tratada. A nova tubulação irá dobrar a vazão de água e reforçar o abastecimento até o final de semana. A gente, é claro, vai seguir acompanhando para ver se realmente isso aconteceu. Agora vamos saber se já chegou alguma fotinho de você aí de casa comigo ou com o Cleito, será? Já, Cleito? Já. Opa. Já mandaram o zap, gente? Já, o pessoal mandou, quer ver? Olha só. Vamos ver. Olha só, o pedido foi atendido, 48991622676. O neto de São José, boa noite, está na hora. Eu e minha filha Beatriz sempre ligadinhos, olha só a foto. Coloca. Ah, que legal! Lindos. Um que beijo. Que fotinho linda. Beatriz e Neto. Esse aí, Gabi. Nizinho, boa noite. Parabéns pelo programa. Tá maravilhoso. Obrigada, Nizinho. Olha a foto! Olha lá, viu como deu certo a minha pose? Faz de novo. Aqui, não. Aqui. Vamos fazer aqui. Vamos fazer aqui. Faz aqui no ombro. Ah, ficou legal. Faz aqui demais. No... Oh. Você quer que eu chegue pertinho de você mesmo, né? Ah. Faz outra aí, pessoal de casa. 48991622676. Agora, pra falar em foto, tem um lugar, ô Gabi, tem mais app? Não. Não, né? Por enquanto é isso. Tem um lugar que tá ficando bem na foto. Porque tá sendo arrumado, que tá sendo limpo, tá sendo arrumado, que é a faixa de Gaza. A gente vai falar de uma região aqui de Florianópolis que é muito conhecida e que, ó, a gente tem batido na tecla há muito tempo. Até porque casos envolvendo violência com pessoas em situação de rua e muita sujeira são alvo aí de reclamações por quem passa pelo local e há bastante tempo. O local vem sendo revitalizado em uma força-tarefa e nessa segunda o DENIT começou uma segunda etapa dos trabalhos. A Sofia Gonzalez está lá. É isso, vai mostrar pra gente então outras informações de como está a situação no local. Ao vivaço, tá lá a Sofia? Vai aparecer agora aí, também. Ela está virando a nossa correspondente da faixa de Gaza. Pois é. Boa noite, Sofia. Boa noite, Gabi. Boa noite, Cleiton. A todos que nos acompanham. Nessa segunda, então, ontem, começaram os trabalhos de revitalização dessa segunda etapa aqui na região. A gente consegue, então, fazer uma comparação de como estava antes e como está agora. Eu vou começar mostrando para vocês aqui embaixo do viaduto, porque até semana passada a gente tinha vários sacos de areia fazendo a contenção aqui do espaço, das vigas, né? Mas eles começaram a ser retirados, então, na semana passada e agora estão sendo colocadas no local essas rochas. Elas, então, acabam tirando aquele espaço de vácuo que tinha com os sacos e onde muitas pessoas em situação de rua estavam morando ali, né? Eles acabavam usando esses sacos como uma espécie de parede e dentro tinham móveis, pertences, roupas que foram retirados. Inclusive, desde a semana passada, já foram retiradas mais de 22 cargas de caminhões com entulhos, com lixos e com móveis, inclusive, né? E agora, então, estão sendo colocadas essas rochas. Na tarde de hoje, nós conversamos com o superintendente regional do DENIT em Santa Catarina, o Alisson Rodrigues, que falou um pouco sobre esse trabalho que vem sendo feito pelo DENIT aqui na região. Vamos acompanhar. A intenção é preencher todo esse maciço, essa estrutura, acabar protegendo não só o pé da estrutura, mas também os caixões, que são caixões vazados do viaduto e que as pessoas também acabavam usando os postos de inspeção, de visita, para como dormitório, enfim, para outras situações que não é de inspeção do viaduto, que não da funcionalidade e garantia da manutenção da estrutura. Então, para isso, nós estamos isolando novamente essas janelas de inspeção, né, com novas chapas metálicas e fechando essa estrutura no pé dela com rochas e um concreto projetado. Bom, e segundo o DENIT, a colocação dessas rochas deve continuar até semana que vem, quando então devem ser encerrados os trabalhos
e, por enquanto, estão sendo executados das 8 da manhã às 5 da tarde. Lembrando que nessa força-tarefa, além do DENIT, também estão envolvidas as prefeituras dos dois municípios, já que aqui é uma região limite entre Florianópolis e São José, também a Polícia Militar, as guardas municipais das duas cidades e a Polícia Militar Rodoviária. Então, o que a gente consegue perceber por aqui, né? Realmente o local está bem mais limpo do que a gente vinha acompanhando aí nos últimos meses, mas se a gente caminha aqui até o lado, vou pedir para Oliveira me acompanhar até aqui, ó, a gente consegue perceber que já começa um novo acúmulo de lixo aqui na região. Também a gente percebe algumas pessoas em situação de rua passando por aqui e no momento não há policiamento no local, nem da Polícia Militar, nem da Guarda Municipal. Realmente os plantões por aqui estão sendo esporádicos, né? não estão sendo 24 horas como vinham nos últimos tempos, mas no momento agora, enquanto estamos aqui, não há nenhum tipo de policiamento e acúmulo de lixo, como a gente percebe ali, um pouco mais para lá também. Então, não só aqui o viaduto, mas todo o entorno, a gente precisa continuar acompanhando e cobrando para que essa limpeza se mantenha por aqui, né? Cleiton, Gabi, volto com vocês. Você frisou muito bem, a gente vai continuar cobrando. Parabéns aí para as duas prefeituras. E aí o Estado entrou também, né? O DENIT, né? Não, o Nacional. O Nacional, federal. Perdão, entrou também, o governo federal, o DENIT, porque o estadual é o de infra, né? Isso. Agora, tem uma questão também, Roberto, que não é só a segurança de quem passa aqui, ó, por esse local. Tem também uma segurança de quem trafega de carro por cima, porque tem muitas pessoas que estavam nesse local e acabam subindo ali pelaquela viela e passavam a via expressa e corriam o risco de um atropelamento, por exemplo, né, Roberto? É verdade. Boa noite. Boa noite, Cleiton Ramos. Boa noite, você que nos assiste. Você quer uma receita mundial para resolver problema de lugares perigosos? Primeiro é você colocar uma boa iluminação pública. Não tem naquele local. Tudo bem. É debaixo de viaduto, mas tem que melhorar a iluminação, porque aí você vai afastar aquele que quer se esconder. A pessoa que passa pelo local tem visualização geral de quem está ali e melhora com a iluminação. A outra questão é a revitalização. Isso funcionou no mundo inteiro. Revitaliza o local que está abandonado, coloca uma iluminação forte, noturna, e tem lugares onde túneis e tá elevado. Tá bem escuro. Olha lá, ó. É, porque a gente observa ali que onde os carros passam não dá nem para ver direito. Exato. O carro. Olha lá a escuridão. Ó. Então você tem que ter uma iluminação boa e uma revitalização para afastar. É claro que o problema premente é tirar a pessoa em situação de rua dali. Ainda não conseguiram. Estão revitalizando e tem que melhorar a iluminação. Basta ver que o próprio manual de segurança de qualquer organização do mundo coloca. Iluminação é o primeiro quesito para eliminar a presença de indivíduos que querem se esconder ou se valer da escuridão para atacar alguém. Mas, de toda sorte, Cleiton, está muito bem colocada a situação e está sendo feita de acordo com o que foi prometido. E tem mais faixa de gás espalhada pela cidade, só olhar. Sim, sim. Né, Roberto? Lá em cima, na Via Expressa, do lado, você passa a qualquer hora do dia, tem gente queimando fio lá. É verdade. Daqui a pouco o Roberto volta com mais informações. Lembrando que ele está também com a nossa coluna lá, né? Tem a coluna do Roberto e a Gi Pacheco daqui a pouco no portal atualizando as últimas informações. Agora 6:53. Deixa eu me juntar a Gabi Ravasco, porque a gente sai aqui de São José, Floripa, na divisa ali, ô Gabi. E a gente vai até o norte do estado, é isso? É isso, a gente vai acompanhar uma passarela que está abandonada, isso, nas margens da BR-101. O local não oferece nenhuma segurança para os pedestres. Agora há pouco falamos de segurança na faixa de Gaza. O Renato Santos está ao vivo e vai trazer todos os detalhes agora. Vai mostrar para a gente, então, como está o local. A gente já percebe que está escuro atrás dele, né? Mas ele vai explicar melhor. Boa noite, Renato. Olá, Gabi, boa noite para você, para o Cleiton e a todos que acompanham o nosso Tá Na Hora. Pois é, estamos aqui no quilômetro 40 da BR-101, que dá acesso ao bairro Glória. O que chama a atenção é que por aqui tinha bastante mato. Agora olha só o poder do jornalismo aqui da SCC-SBT do Tá Na Hora. Nós pedimos ali no final do dia uma nota para a Arteres referente ao mato que tinha aqui nessa pequena vereda por onde os pedestres passam para ter acesso a um grande supermercado que tem mais ou menos
a cerca de uns 500 metros daqui e também para o outro lado da rodovia, onde tem o bairro Glória. Automaticamente, antes da nossa equipe chegar aqui, eles mandaram uma pessoa, o pessoal vir e limpar. Mas não é só esse o problema por aqui, tá, Gabi e Cleiton? Não tem calçada nesse local. Agora imagina você passar durante a noite, passar aqui com uma criança ou até mesmo você adulto. Olha só, os buracos, tomado por mato, não tem nenhuma segurança por quem passa por aqui. Hoje ainda tem uma lâmpada do poste funcionando, tá acesa, porque nos outros dias os moradores falaram pra gente que isso aqui é uma total escuridão. Aqui do meu lado tá a Camila, moradora aqui da localidade, passa por essa passarela todos os dias e se sente insegura, né, Camila? Isso, hoje tá com a luz acesa, mas é, às vezes tá tudo apagado e aí a gente não enxerga nada mesmo. Esse é o caminho que você faz todos os dias do trabalho para casa? Isso, às vezes eu venho de carona, né? Mas é de carro, né, com meu esposo. Mas quando eu venho de ônibus ou carona, eu passo por aqui. Diante de uma situação como essa, o teu sentimento como uma cidadã que deveria ter os seus direitos reservados e principalmente respeitar os direitos de ir e vir, qual é o sentimento? É um sentimento de medo às vezes, né? Porque a gente depende, né? E com a escuridão, a gente não sabe, né? O medo de assalto, essas coisas, né? E não tem calçada também, né? O que ainda tem esse desconforto também. Isso. Eu venho pela passarela, mas se eu quero ir no mercado, ali o atacadão, né? Que já é logo ali, aí eu preciso passar por aqui. Ou dar a volta, né? No caso, aí fica mais demorado. Mas aqui é mais fácil, mas realmente não tem calçada e é perigoso, né? Pois é, obrigado, Camilo. Uma situação muito difícil, viu? Gabi e Cleiton, vou mostrar para vocês. Deixa eu caminhar um pouquinho aqui com o meu cinegrafista para vocês terem ideia de como é a situação por aqui. Olha, uma pequena vereda para ter acesso a esse supermercado de uma grande rede aqui no quilômetro 40 da BR-101. Quem tem que ir até esse supermercado e outras empresas, daí tem que enfrentar essa problemática aqui. Como já falamos, a Arteris Litoral Sul, que é a responsável pela manutenção dessa passarela e também da limpeza do local, até agora não respondeu a solicitação aqui do jornalismo do Tá Na Hora. Retorno com você no estúdio, Cleiton, Gabi. Rapidinho, Gabi. Renato, pede pro teu cinegra aí desligar a luz aí da câmera, porque nesse ponto que você tá, realmente, me parece que a única... Ó, tá vendo? Essa é a realidade. É. Essa é a realidade de quem passa por esse local que você vê que tem uma trilha ali. Parecia que estava mais claro, mas era a iluminação da câmera, do cinegrafista. Realmente, gente, uma escuridão. Não tem como passar mulher, criança, ninguém por ali que acaba se tornando inseguro. Ô, Renato, se você puder, Renato, entrega o microfone aí pro cinegra e tenta caminhar só para ver, ter uma noção aí na escuridão. Só para ter uma noção. Enxergar. Só para ver se a gente consegue te enxergar. Se não tiver a luz do celular, olha só. Olha. Gente, aí não, sem condições. Aí não tem condições, gente. O que salvava ali era a iluminação do cinegrafista. Volta, Renato. Sei que você está com retorno. Volta, é perigoso. Volta. E é isso. Volta, Renato. Volta. Volta, Renato. Vamos agradecer ao Renato aí pela participação. É, a gente espera que o cinegrafista encontre ele nessa escuridão. Obrigado. Ô, Gabi, vamos mudar de assunto? Vamos. Gabi, olha só. Com certeza você já viu muitas que estão aparecendo aqui, ó. Nessa tela, já viu alguma pela cidade? As capivaras, eu via muito em Itajaí. É muito comum ver por lá, mas em Floripa eu não tinha visto ainda. Pois é, você as capivaras viu? Estão tomando conta da capital. Frequentemente elas são vistas pelas calçadas e ruas também. É um problema de saúde pública. Sabia que são roedores as capivaras? Sabia. Que deve ser rapidamente enfrentado pelas autoridades. Elas se reproduzem com muita facilidade e a gente foi tentar entender o que elas estão fazendo por aqui, né? Tiago Pires e Dinei Pacheco vão contar um pouco mais aí desses roedores aqui no nosso Tá Na Hora, SC. Tenho certeza que em algum momento da vida você já viu esse animal de perto. E se ainda não viu, com certeza vai ver. Essa é a capivara, ou capincho, como é conhecida em algumas regiões do país e da América Latina. Ela é a maior espécie de roedor do mundo e pode pesar até 91 quilos. Uma curiosidade, o nome capivara procede do termo tupi capiwara, que significa comedor de capim. E foi justamente fazendo jus ao nome que elas foram vistas nesse domingo comendo capim de uma calçada em Florianópolis. Uma situação curiosa que chamou a atenção de quem passava pelo local. Mas por que cenas como essa estão sendo cada vez mais comuns aqui na capital? É um animal que ele se ambienta muito bem em áreas urbanas, porque ele tem oferta de alimento e não tem o seu predador natural que teria numa floresta.
Então você vê a população crescendo nos centros urbanos de maneira bastante preocupante. Eles podem ir atrás de pastagem, pode ir atrás do lixo, ir atrás de qualquer tipo, né, de alimento orgânico. Esses animais, né, vão atrás, vão buscar. E esse é o grande problema deles estarem próximos aí aos centros, né? As imagens desse flagrante foram feitas aqui nesse local. Nós estamos na Avenida Madre Benvenuta, aqui no bairro Santa Mônica. As capivaras saíram aqui deste mangue, atravessaram aqui o passeio público e ficaram por um bom tempo se alimentando aqui deste passo. Depois seguiram em frente. Agora um detalhe, viu? Muitas crianças, curiosos, até porque são animaizinhos simpáticos, só que precisa ter um pouco de cuidado. O primeiro principal problema, a febre maculosa, que é transmitida através do carrapato, e geralmente as capivaras estão infestadas de carrapato. Então o carrapato, ele já é um risco à saúde humana e à saúde animal. Então esse é o primeiro ponto, né? Esses animais são transmissores, né? Eles hospedam carrapatos transmissores dessa doença. São animais robustos, né? Pode chegar até 80, 60 quilos, né? Então eles podem sim, no sentido de se proteger e proteger o filhote, eles podem atacar, as pessoas, eles podem atacar pequenos animais domésticos, como podem ser atacados também, né, por cães maiores. Então, não é recomendável essa prática de aproximação desses animais silvestres. Temas importantes que já têm sido estudados por autoridades. O controle da espécie, bem como as proteções de áreas públicas. Futuramente, a gente vai ter que conversar sobre o controle, né, populacional dessas capivaras, porque, como eu falei, são transmissores de zoonoses, né? E também, às vezes, o cercamento de algumas áreas, como acontece, por exemplo, em aeroportos, que são áreas mais sensíveis, você isola essas áreas, né, das áreas onde esses animais geralmente ocorrem, né, florestas, manguezais e áreas afins. Ficam os desafios para as autoridades e os cuidados redobrados para a população. Em caso de encontrar esses animais, se mantenha afastado e comunique à Guarda Municipal ou Polícia Ambiental. Lembre-se que, embora simpáticos, são animais silvestres e transmissores de doenças. Pois é, bem isso que o Thiago Pires falou. E em Itajaí é mais comum, mas a gente está vendo agora com frequência também aqui em Florianópolis. Agora vamos mudar de assunto. Na semana passada falamos aqui no Tá Na Hora sobre a situação que os pedestres passavam para atravessar os semáforos, alguns da Avenida Beira Mar Norte, que funcionavam em dois tempos. Após críticas sobre a duração de travessia, o problema foi resolvido. Em nota, a Prefeitura de Florianópolis informou que realizou os ajustes preliminares e que o sistema semafórico é dinâmico e está sendo monitorado para refinar os resultados. Os tempos foram implantados conforme o Código Nacional de Trânsito, justamente para estabelecer um parâmetro, principalmente em uma via dinâmica como a Avenida Beira Mar Norte. E o município terá agora ferramentas para ajustar em tempo real. Ou seja, vamos soltar o carimbo do SCC. Resolve, porque o problema foi resolvido e agora a situação será mais normalizada para os pedestres, que não vão precisar atravessar em prestações, né? Vai ficar muito mais fácil de atravessar. E agora vamos seguir com o Tá Na Hora SC, vamos até o portal SCC10, porque teve uma bebê que nasceu em uma viatura, gente, a caminho do hospital. Boa noite, Gi. Você sabe que quando eu tava grávida, meu medo era esse de nascer na rua, nascer no trânsito. Conta pra gente então essa história. Boa noite, Gabi. Boa noite pra todo mundo que tá nos assistindo. E, pois é, esse caso tá chamando bastante atenção aqui no portal. A gente colocou nos destaques do SCC10. É uma bebezinha bem apressada, né, Gabi? Já vou contar pra vocês que é uma menina que nasceu e não tá carregando aqui. Vamos. Essa mulher, ela deu à luz a uma menininha em São Bento do Sul, no Planalto Norte daqui de Santa Catarina. E a mãe dessa pequena contou que ela entrou em trabalho de parto lá pelas 2 da madrugada de hoje, dessa terça-feira. Ela, então, alguns minutos depois, chamou, abriu aqui. Aí! Acho que estava fingindo normalidade enquanto carregava. Então, alguns minutos depois que ela entrou em trabalho de parto, ela acionou o Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, que chegou na casa dela lá pelas 2:30 da manhã.
Ela estava bem, estava estável, estava tranquila. Então os bombeiros ajudaram ela a entrar na viatura para eles conseguirem encaminhá-la até o hospital. Só que a bebê foi apressada e nasceu antes. Eles saíram de lá pelas 2h30. A caminho do hospital, às 3 horas da manhã, a bebê nasceu. Gente, um parto super rápido. Super rápido. E elas estavam super bem. Então, o corpo de bombeiros, claro, prestou os primeiros atendimentos ali na viatura até que elas ficassem bem. E depois encaminharam elas para o hospital, porque tem todos aqueles procedimentos, exames, para ver se a bebê está bem, se a mãe está bem também. Então, foi isso. Chamou bastante atenção e esse tipo de caso, Gabi, sempre chama que atenção, fofura, né? Fofura, sempre, porque, gente. Imagina um parto tão rápido, né? A gente ouve de tantos casos. É um sonho de muita gestante, nem que seja muito rápido, mas no hospital. Que bom que mãe e a neném estão bem. Exatamente. E a gente vai seguir acompanhando esse e outros casos. Exatamente, no scc10.com.br, Gabi. É isso, você aí de casa já acessa lá para ficar bem informado. Obrigada, Gi, pela sua participação. Cleiton, agora é com você. Rapidinha! Agora, 7 horas e 6 minutos. Olha, a notícia que a gente vai trazer hoje está repercutindo no mundo da bola aqui em Santa Catarina. Norton Flores Bopré, ex-presidente do Figueirense e atual presidente do Conselho Deliberativo do clube, faleceu nesta terça-feira, dia 9. Aos 65 anos, o futebol catarinense está de luto. Ele, que é irmão do vereador de Florianópolis, Afrânio Bopré, Norton estava internado no Hospital de Caridade, onde realizou uma cirurgia para retirada de parte do pâncreas. Ele teve uma sequência de paradas cardíacas e não resistiu. Norton Bopré fez parte da gestão de Paulo Prisco Paraíso, que levou o Alvinegro em 2001 para a Série A do Campeonato Nacional, tornando o clube reconhecido em todo o país. Foi também na gestão de Norton e do Prisco que o Alvinegro trouxe atletas conhecidos como Edmundo e o zagueiro Clebão. Norton era um verdadeiro apaixonado pelo Figueirense. Agora, quem conviveu com Norton sabe que ele era muito mais do que isso. E eu tive esse privilégio, enquanto setorista do Figueirense, de acompanhar de perto essa figura extremamente carinhosa com todos da imprensa. Nossos sentimentos, e pode ter certeza que vai fazer muita falta nos bastidores do clube. Grande Norton Bopré. Olha, em Criciúma, no sul do estado, moradores e motoristas estão enfrentando um grande problema com a falta de iluminação. Eita, iluminação hoje! Isso é de dia, né? Isso é de dia, lugar bonito para fazer aquela selfie, muito verde, em um cruzamento. Agora à noite, como é que é? Bota aí. Olha só a mudança, eu não falei, ainda tá perigoso? Isso aí que a câmera nossa está dando um ganho, não tá não? Isso é ao lado do anel do contorno viário da cidade. Maicon Marinho está com a gente agora. Ô, Maicon, vou fazer como eu fiz com o Renato. Pede pro teu cinegro Isaac desligar aí a luz da câmera, por favor, só para ver se eu consigo te enxergar. Pede para ele desligar aí. Maicon! Maicon! Sumiu! Cadê você, Maicon? Volta! Isso é o que os moradores estão enfrentando. Porque os motoristas, né, ô Maicon Marinho? Tem a luz do carro. Mas que coisa, meu amigo. Bem-vindo, boa noite. E a luz foi dada. Agora, pelo menos. Boa noite, Cleiton. Boa noite a todos que assistem ao Tá Na Hora. Olha, eu vou te falar, aqui os bichos estão tomando conta, né? Porque a luz no meio do breu, né? Eu não tô vendo nem o cinegrafista, o Isaac, não tô vendo ele por causa da luz da câmera. Eu vou te falar o seguinte, ô Cleiton. Aqui, ou tu tem luz própria, ou tu tem uma luz dessa aqui, ó. Dá licença, vou colocar aqui pra ter uma ideia, quer ver? Aqui, ó. Deixa eu acender aqui, ó. Então aqui, ou tu tem uma luz dessa, ou tu tem luz própria, ou bota uma luz na cabeça. Aí tu consegue enxergar a parte do cruzamento. A gente tá justamente numa rótula que tem ao lado do anel de contorno viário aqui em Criciúma. E o que acontece? Iluminação zero. E não é só isso. As placas também estão tomadas por mato, colocando motoristas e também os moradores em risco. A gente esteve aqui mais cedo e fez imagens justamente de todo esse trecho que a gente tá agora ao vivo aqui no meio da escuridão para mostrar como é de dia. E nessas imagens dá para ver nitidamente. É uma rótula muito bonita que tem aqui, uma rótula grande, onde o pessoal que está passando pelo anel de contorno viário, que é o trecho da rodovia,
rodovia Henrique da Silveira, que para quem mora na região entende que vem lá do bairro São Simão para o Rio Maina, acaba virando aqui e pegando essa rótula que acessa dois importantes bairros de Criciúma, o bairro Mina do Mato e o bairro Mina do Toco. Acaba acessando uma outra rodovia, que é a rodovia Arquimedes Naspolini, que é onde tem um viaduto, inclusive, que passa em cima aqui do anel de contorno viário. E nós também fizemos imagens desse mesmo trecho, sem iluminação na parte da noite, para ter uma ideia do que os motoristas enfrentam diariamente. Detalhe, essa obra aqui, essa parte do contorno viário, foi inaugurada em 2017. E de lá para cá, os moradores, na verdade, quando inauguraram, não foi inaugurada essa alça de acesso para os bairros. Eles tiveram que lutar por essa alça, conseguiram, e de lá para cá, zero iluminação, nada foi colocado. Nós conversamos também mais cedo com motoristas que usam diariamente esse trecho aqui e conversaram com a gente a respeito do medo de acidente, o medo de passar por esse trecho. Olha só. Ah, muito terrível, né? Não tem uma luz, não tem uma sinalização. O pessoal anda com o farol alto, ainda anda muito rápido. Esses dias passei, tinha carro caído aqui, ó. Porque daí gente que não conhece passa direto e cai pelos cantos, né? Precisa de iluminação e principalmente a limpeza das pistas, né? Que placa tu não enxerga mais nenhuma. E eu uso bastante aqui. Eu sou de oficina mecânica, tô testando o carro uma hora dessa. Olha aí, escuridão. É, bem perigoso. Aqui não tem nenhuma luz, não tem nada. Tinha placa de pare e arrancaram também. Não tem sinalização de placa, não tem luz. É bem, bem difícil mesmo. Além de ser bem perigoso, eu mesmo que sou mulher, que estou toda a vida aqui passando por aqui, além do perigo, é perigoso o trânsito também, né? O acidente, tudo assim, é bem ruim, tá bem difícil. Aqui seria a entrada de bairros e também o anel viário, né? Sim, e aí aumentou o fluxo também, agora fica bem difícil. Não tem uma iluminação boa. É, daí eu vim ali, eu passei na entrada ali que eu não vi direito, né? Acabou passando justamente por não ter iluminação. É isso. Pois à noite mesmo aqui é complicado de dirigir. Costuma passar aqui diariamente? Todo dia à noite, meia-noite, uma hora da manhã que eu venho de serviço. E não tem um poste, é isso? Não, tem nenhum poste aqui. O único poste que tem é lá pra cima daí, né? Bom, pra ter uma ideia, vou tentar mostrar ao vivo, tá? Aqui, ó, tem dois carros aqui, o Isaac tá mostrando agora. Esse pessoal tá saindo do bairro Mina do Mato, Mina do Toco, e eles vão tentar adentrar aqui no anel de contorno viário, que a gente passou aquele outro carro agora em alta velocidade. Então, ó, eles estão saindo do bairro pra pegar o anel de contorno viário, mas olha só, zero iluminação e o trecho de fato é muito perigoso. Ó, essa mulher pegou, então, o anel de contorno viário. Lá na frente, o Isaac não vai conseguir mostrar, não sei, tem iluminação de poste lá na frente. Lá fica a rodovia Arquimedes Naspolini, que passa sobre a via, sobre o anel de contorno viário. Então, olha só, o perigo que esses motoristas enfrentam. Não só para quem pega, então, o anel de contorno viário, como para quem sai do anel de contorno e entra para cá, porque aqui na frente, ó, tem a rótula. Não dá de ver, na verdade, a rótula, né? Se observar, lá na frente tem a rótula e lá na frente está o nosso carro. Inclusive, com o alerta ligado, tá lá o nosso carro. Isso aqui é uma rótula. Isaac, lá, ó, tem um carro descendo lá, ó, vindo do bairro Mina do Toco. Esse carro vai passar pela rótula, que é onde está o nosso carro, que a gente mostrou agora há pouco, ó. Ele está fazendo aqui o contorno da rótula e ele vai acessar também o anel de contorno viário aqui em Criciúma. Ou seja, iluminação zero, realmente perigoso para os motoristas e também para os moradores que usam diariamente esse trecho da rodovia. Nós procuramos a Prefeitura de Criciúma para saber a respeito da falta de iluminação. O setor que cuida é o setor da COSIP. E segundo o que eles passaram para a gente, a iluminação não tem e não foi colocada no local por conta de não ter uma rede baixa da parte da Celesc. Então, o que eles passaram para a gente, que vão comunicar a Celesc para que façam a instalação de uma rede baixa nessa região e aí façam um projeto para aí sim poder instalar a iluminação pública nesse trecho, nesse cruzamento que é bem importante e está bem perigoso aqui em Criciúma. Eu volto ao estúdio contigo, Cleiton. Fica aí, Maicon, coloque essa tua iluminação aí, porque o detalhe é o seguinte, ô Maicon, essa que você colocou na testa, quando eu era pequeno, e muitos aqui do estúdio também, que eu vou entregar a idade, viu, Dionei Pacheco, viu, Marney? Viu, Roberto Azevedo? O senhor mais ainda. A gente pegava uma lata e colocava uma vela. Fazia aquela iluminação improvisada. Essa aí, ô danadinho, como você está na cidade Carvoeira, provavelmente você pegou de algum minerador, né? É, com certeza. Agora, eu não tenho esse equipamento que você tem. Então, improvisa aqui com a lanterna. Olha a lanterna do celular aqui, ó. Olha, tá vendo? É por isso que a gente começou o jornal na escuridão, para ver se a gente consegue dar luz para essa turma toda. E que a luz seja dada, como diz a Bíblia, por gentileza pode acender. Obrigado. Que é isso, hein? Boa. O Japinha tá que tá hoje, hein? Ria, Japinha. Aí o Pardal, grande Pardalzinho. Obrigado, Maicon, pelas suas informações. E valeu pela criatividade, hein, garoto? É isso aí. Ô, Dionei, pega aqui o celular. Aperta aí. Chique, né? Última geração, né, meu querido? Hã? Não é, não?
Tá certo. Pode colocar a hora aí, por gentileza? 6 e... Ah, já passamos de 6 há muito tempo, né? 7:14. Agora, vem comigo aqui, Marney. Aquele momento que a gente adora também, porque a gente tem a possibilidade de dar um recado bacana para você que está acompanhando Tá Na Hora SC. Ah, uma casa na praia, pé na areia, sol e muita tranquilidade. Se você está planejando comprar ou alugar uma para curtir um bom banho de mar e aproveitar com a família sem risco de levar um verdadeiro banho de água fria, eu vou dar a dica. Procure um corretor de imóveis credenciado pelo Cresci Santa Catarina. Aquele profissional especialista que está ali, ao seu lado, incansável, que busca o melhor ou a melhor solução e resolve tudo para você e sua família. A gente aqui cansou de dar notícias de golpes, por exemplo, de pessoas mal intencionadas. Você já viu? Fala a verdade. Evite dor de cabeça. Só um profissional capacitado e focado pode fazer o melhor negócio para você. Isso mesmo. Se o Cresci avisa, amigo é. Imóvel, só com corretor de imóveis. Exija o Cresci. Cresci Santa Catarina. 51 anos de conquistas e avanços. Gabi Ravasco. É isso, Cleiton. E agora a gente vai diretamente para Lages, porque aconteceu a inauguração da usina solar do Grupo SC. A energia limpa produzida na usina vai ser capaz, gente, de suprir toda a necessidade energética do Grupo SC. Os detalhes a gente confere agora na reportagem de Suiane de Liz. A inauguração da usina solar é um marco na história do sistema catarinense de comunicações. Com investimento total que ultrapassa R$ 6,5 milhões, a estrutura instalada em Lages é uma das maiores do estado de Santa Catarina. Nós somos o Grupo SCC e nós entregamos o SBT de Santa Catarina aqui para todo o estado de Santa Catarina, mais de 117 torres em todo o estado, e o que demanda bastante energia, né, para esse funcionamento. Em meados de 2022, nós finalizamos a contratação da empresa, iniciamos os projetos, e agora em 2023, janeiro de 2023, bem dizer, nós começamos com toda a questão de infraestrutura. A instalação de infraestrutura, toda a parte de suportes, para a gente conseguir fazer a instalação de 2.186 placas. A Prisma Energia Solar é uma empresa genuinamente catarinense. Nós estamos atuando em todos os municípios do estado de Santa Catarina, e nós somos integradores hoje 5 estrelas da WEG. E essa usina hoje foi toda construída com a tecnologia fornecida pela WEG. A WEG hoje é uma das maiores empresas do mundo, uma multinacional que está há mais de 60 anos no mercado. E com isso nós conseguimos trazer toda essa tecnologia para Lages também, fazendo com que essa usina da SCTV possa estar aí produzindo a energia que vai beneficiar não só o SCC, mas também a vários consumidores, porque toda energia que é produzida e que não é utilizada, ela é injetada na rede da concessionária. E essa energia automaticamente é consumida pelas pessoas que estão próximas. Então faz com que haja um benefício muito grande para toda a comunidade. A usina solar do Grupo SCC é a maior da Serra Catarinense e teria capacidade de fornecer energia para mais de 1.000 residências. Essa usina ela tem uma potência instalada de 1,3 megatons, dividido em 2.186 placas, cada placa 595 watts. E elas estão ligadas em 5 inversores de 200 kW. Tá? A estimativa de geração ano é de 1.600 megawatt-hora por ano. Desde o início do projeto, a Celesc foi parceira da SCC, né, em vias de viabilizar a geração de energia com uma fonte renovável, que é tão importante para o momento atual que a gente vive, né? Então, a Celesc, das suas subsidiárias, também tem a Celesc Geração. A empresa também se preocupa, né, em ter energias renováveis no seu portfólio. E nesse momento, então, as placas aqui vão gerar energia e vão depositar na nossa rede e nós vamos fazer a distribuição, então, para todas as unidades consumidoras que foram designadas, então, para receber essa energia. A inauguração da usina solar faz parte das comemorações dos 85 anos do Grupo SCC e demonstra o compromisso em contribuir para um futuro mais sustentável, através da inovação. A importância é a participação nossa, né, nos postulados do ESG, que é o meio ambiente, o social e a governança. E nós, com essa atitude, com esse investimento, nós estamos fazendo a nossa parte para o bem-estar do planeta. Essa usina ela vai proporcionar
com que a gente tenha todas as nossas transmissões de todas as nossas empresas sendo geradas com energia limpa, né? Desde Chapecó, Joinville, Blumenau, tudo concentrado aqui, gerando energia para todas as cidades, para todo o estado de Santa Catarina. Que legal, hein? Que orgulho, né, Cleiton? Nossa, muito. A gente tem um quadro Tec na Tela toda sexta-feira. Isso aí é tecnologia pura, né? E também ajudar o meio ambiente, né, Gabi? É isso aí. Parabéns, então, a toda a família Amaral e ao grupo SCC por essa implantação desse sistema. Que maravilha! A gente coloca Maravilha no grupo. Maravilha é uma cidade da Oeste. A gente sabe, né? É, tem uma cidade do Oeste chamada Maravilha. Sim. Isso. E agora a gente vai ver a sua mensagem no WhatsApp. Que maravilha! Tamiles Tayane, Tamiles e filha Ana Beatriz, de Palhoça, sentadas no sofá assistindo o programa. Tá na hora, não perca um dia. Quer ver a fotinha? Um beijo pra você, Tamiles e a filha Ana Beatriz. Cadê a fotinha? Tamiles é linda ali. Temos a fotinha. Ah, olha aí. Que linda! São parecidas, hein? São, em sorriso. É verdade. Tem mais uma? Vai. Juninho, em Balneário Camboriú, assistindo ao programa. Valeu, Juninho. Obrigada aí pela audiência. Olha a fotinha da selfie, ó. Oh. A Gabi com a posição assim, né? Bem... Séria. Andréia de Dayal, minha mãe Dolores. E eu, André, estamos sempre ligadinhos com vocês. Tem fotinho? Obrigada, André. Olha. Ai, que lindas. Que legal. Foto linda. Um beijo pra vocês. E tem mais um aí, ó. Luiz de Rio Negrinho, meu irmão Josiel. Não perde nenhuma edição do Tá Na Hora. Ele gosta muito de vocês. Ah, que bacana. Obrigada, valeu, Luiz. Um abraço. Ah, que legal. Ô, e a gente garoto. Tava falando da faixa de Gaza na exato. Hora. Exato. Deus legal. Abençoe sua vida, guerreiro. Amém. Tamo obrigada. Junto. Tamo obrigada junto. Um beijo. E agora, cadê a música? Tá ouvindo, Cleiton? Tá ouvindo, ó? Eu falei que era pra gente ir tocando violão. Essa coreografia não tá muito boa. Não. Mais uma pra tu ir pro outro lado. Mais uma pra tu ir pro outro lado. Deu certo. Agora deu certo, ó. Paramos aqui. Tá ouvindo, gente, essa música? Porque é hora de te lembrar. Tá na hora do sorteio desse aviãozinho aqui, ó. Do Silvio São. Das inscrições... Vão só até amanhã. Exato. Para participar é fácil, né, Cleiton? Fácil, fácil. Esse aviãozinho que tá na mão da Gabi, olha só, você entra no portal SCC10, o portal da notícia em Santa Catarina. Você clica em ao vivo, vai aparecer a janela aqui em cima, ó, com os grupos, né, que fazem parte do SCC SBT. Você clica no SCC SBT. Dá um clique aqui, vai lá, SCC SBT ao vivo, clica também. Aí o que, que vai acontecer? Você vai parar no canal do YouTube. Obrigatoriamente você tem que fazer a sua inscrição no canal. Hoje a gente tem mais de 800 mil inscritos. É um case de sucesso em todo o Brasil. Ó, só o SCC SBT aqui de Santa Catarina tem tantos inscritos assim. Ó, nesse momento aqui, aproveitando o ensejo, 3.200 assistindo de forma simultânea. Aí tem aqui um link para você clicar também, vai te encaminhar para a página onde você preenche todos os dados. Importante você seguir também o Instagram de forma obrigatória do SCC SBT, @SCCSBT. E tem que ser morador aqui de Santa Catarina. Sendo assim, você concorre a esse aviãozinho maravilhoso. É isso. Lembrando que só os moradores mesmo podem concorrer. E corram, gente, porque as inscrições só vão até amanhã. E quem já está assistindo pelo YouTube, já aproveita e se inscreve também no canal do SCC SBT. Cleiton, 4 mais 10 é igual? Como diria o jogo do milhão do Silvio, posso pedir ajuda para os universitários? Pode. Tá bom, 14. Ah, tá bom. Tá bom. Até que bem na matemática. Agora tem previsão do tempo. A quarta-feira começa com sol e aumento de nuvens. Mas preparem-se que logo tem mudança. Será mais para o fim do dia, por causa da passagem de uma frente fria que vai trazer chuva e risco de temporais no estado. Isso vai começar pelo oeste e pelo sul de Santa Catarina e depois atinge aí as demais regiões. As temperaturas ainda são altas nesta quarta-feira, máxima de 30 graus em várias regiões do estado, com exceção do sul, que a máxima deve chegar a 29 graus. Agora vamos conferir como fica o tempo para algumas cidades aqui de Santa Catarina nesta quarta-feira. A gente vai para Penha, no litoral norte, máxima pode chegar a 31 graus e o cenário é o mesmo em praticamente todo o estado com chance de chuva. Lages tem máxima de 29, Araranguá não deve passar de 27
e a Anitápolis 26 graus. E você vai ver a seguir todos os detalhes do esporte. Eita. Teve jogão. Que jogão, né? Hein? Eu vi a Dominique assistindo e fiquei, nossa senhora. Deu uma saudade de ver um jogo do brasileiro. Não, depois desse jogo aí, eu senti saudade de ver um brasileiro. Eu só ouvi os berros da Dominique. Nossa senhora, seis gols. Jogaço entre Real Madrid e Manchester City. Foi exclusivo aonde? Aqui? É, no SBT. A gente se mostra logo depois do... Do intervalo. Ah, então depois vai ter... Fala, Domi! Pega a bola, você. Não saia daí. Estamos de volta com o Tá Na Hora SC e já voltamos para falar de esporte. Fala, Domi! Fala, Gabi! Já tô chegando por aqui com todos os destaques do esporte, hein? Bora lá, que hoje foi o dia, hein? Foi o dia. Hoje é dia da Super Terça aqui na tela do SCC-SBT. A gente já começou o dia com um super jogo da Champions League. E daqui a pouquinho entram em campo Atlético Paranaense e Raio Zuliano pela Sul-Americana. Por isso, a Monique Vilela já tá chegando por aqui, porque eu quero saber como tá a expectativa pro jogo. Que tem muita gente sendo esperada por aí na Arena da Baixada hoje, né, Monique? Boa tarde pra você. Oi, é isso mesmo, viu? Cerca de 30 mil torcedores, a expectativa hoje aqui na Liga Arena para o jogo entre Atlético e Raio Zuliano, Copa Sul-Americana, segunda rodada da competição e com transmissão aqui do SBT a partir das 9h15 da noite na narração de Luiz Alano. O detalhe é que o Atlético vem, né, do título bicampeão paranaense, mas ó, sem tempo de comemorar, a disputa foi no último sábado e nessa terça-feira já tem Sula de novo e duas mudanças promovidas aí pelo técnico Cuca para a partida. No sistema defensivo, Pedro Henrique começa o jogo e lá na frente, Coelho vai ser a novidade no ataque atleticano. De resto, o mesmo time que foi bicampeão paranaense com Fernandinho. Tivemos um pequeno problema de comunicação. A Monique estava falando ali. Conseguimos voltar, Monique? Furacão que vai tentar mais uma vitória. Voltamos, então, para falar que o Atlético vai tentar a segunda vitória dentro dessa Sul-Americana e manter os 100% de aproveitamento de Cuca. 6 jogos, 6 vitórias até aqui de Cuca no comando do time atleticano. Jogaço de bola que você confere aqui na tela do SCC-SBT daqui a pouquinho. Então, até já, Monique. Monique volta aqui na tela do SCC já já para falar desse super jogo da Copa Sul-Americana. E olha, hoje um pouco mais cedo aqui na tela do SCC aconteceu a partida entre Real Madrid e Manchester City. Um jogo que eu não consigo nem colocar em palavras de tão bom que foi. Por isso, se você não viu, eu te mostro agora. E se você viu, vale a pena ver outra vez. Bola em jogo para você ligado, para você ligada no SBT. Em um jogo digno de final, Real Madrid e Manchester City protagonizaram um jogaço. As redes balançaram com menos de 2 minutos, quando Bernardo Silva, em cobrança de falta, mandou uma pancada pro gol e assim abriu o placar. Poucos minutos depois, em troca de passes pela direita, Camavinga avançou e arriscou de longe. A bola desviou em Rubem Dias e entrou, deixando tudo igual no placar. E não parou por aí, não. Na sequência, Vinícius Júnior deu um lindo lançamento para Rodrigo, que ganhou de Akanji e chutou fraquinho. Mas a bola já tinha destino. O fundo das redes. No segundo tempo, Foden recebeu na entrada da área e marcou um golaço na gaveta. Depois disso, o City se empolgou e Vardiol, de fora da área, mandou uma bomba para assim colocar o time visitante na frente. E já que estamos falando de golaços, calma que ainda tem mais um. Quando Modri tocou para Vinícius Júnior, que virou no capricho para Valverde, acertar um chutaço de primeira, cruzado, e assim deixar tudo igual no placar. Fim de jogo, 3 Real Madrid, também 3 Manchester City. Que jogo foi esse, meus amigos? E o que me deixa mais calma é que tem a partida de volta. Então ainda teremos mais 90 minutos de Real Madrid e Manchester City. E na Inglaterra, Arsenal e Bayern de Munique empataram em 2-2.
O time inglês marcou com Saka e Trouça e o Bayern de Munique fez com Gnabry e Harry Kane. Outro jogaço de bola. Quartas de final de Champions League. É sempre assim, né, Cleiton? Hoje acho que eu tô até com vergonha de passar a bola de tanto golaço que foi. Não, a bola parou na rede lá, né? A gente tem aqui, mas ela parou na rede lá. Deu uma saudade de ver uma Série B do Brasileiro num sábado, 9:30 da noite, depois de ver um jogo desse durante a semana, 4 horas da tarde. Quem saudade. Tava trabalhando, pensa na dor que não foi perder esse jogaço. Mas ainda bem que a gente tem o SCSBT para mostrar aí. Exatamente. Valeu, Dominique! Olha só, mudando de assunto, agora um alerta. É utilidade pública, daqui a pouco tem um comentário do Roberto. Criminosos estão usando o nome da Receita Federal para aplicar golpes por meio das redes sociais. O Renato Santos conversou com o delegado da Receita Federal e vai trazer para a gente agora mais detalhes. Vem daí, Renato. Olá, boa noite para você e a todos que acompanham o nosso Tá Na Hora. Pois é, com a facilidade dos aplicativos de mensagens, aumentaram os golpes, principalmente nesse período que muita gente está aproveitando para fazer a declaração do Imposto de Renda 2024. E desta vez, Cleiton e Gabi, os criminosos, estão usando o nome da Receita Federal para aplicar esse golpe. Aqui do meu lado está o Luiz Antônio, ele que é auditor fiscal da Receita Federal aqui em Joinville. Como é que está funcionando esse golpe? Boa noite. Boa noite. Na realidade, os criminosos, eles encaminham o link via rede social ou via e-mail para a pessoa. A pessoa inadvertidamente clica lá no link e é encaminhado para um site errado, que não é o da Receita Federal. E pode ter seus dados roubados. Então, a recomendação da Receita Federal é que o contribuinte baixe o aplicativo do portal da Receita Federal, que fica em gov.br/Receita Federal. Então, lá ele vai ter a garantia segura que não vai estar entrando em nenhum programa de computador malicioso que pode causar prejuízos a ele. A Receita Federal manda esse tipo de mensagem para o contribuinte ou não? A Receita Federal não tem por política mandar mensagem com link associado a mensagens ou em redes sociais. Nunca manda esse tipo de link. Portanto, o contribuinte tem que ficar em alerta, né, Luiz? Muito atento para essas situações. Se, porventura, receber uma mensagem ou alguma situação que via WhatsApp ou qualquer outra plataforma, ele delete imediatamente, porque não é a Receita Federal. A orientação também é procurar um posto da Receita Federal para tirar todas as dúvidas em relação à declaração? Não é necessário. Basta que o contribuinte entre no nosso portal, que vai estar todas as informações necessárias. Por exemplo, qual que é o valor que ele precisa ter recebido de rendimento durante o ano de 2023, que torna obrigatório ele fazer a declaração. Então, para esse ano, a partir do momento que ele teve rendimentos tributáveis acima de R$ 30.639, ele passa a ser obrigado a entregar a declaração. Já que a gente está falando de um assunto tão importante, que é a declaração do Imposto de Renda 2024, em Santa Catarina, quantas pessoas devem fazer a declaração do imposto este ano? 2.150.000 declarações são esperadas para esse ano. Está tendo muita procura, Luiz, ou não? Bastante. Até o momento foram 597.000 declarações. Pra até a data de hoje. Para a gente encerrar, quem deixa de fazer a declaração, quem deixa de prestar o serviço ali com o Leão, o que, que acontece com esse contribuinte? Ele passa a estar sujeito a uma multa de 1% ao mês, né? E também ele pode chegar numa situação de ter o seu CPF suspenso. E a suspensão do CPF, ele vai estar impossibilitado de abrir conta corrente em banco, por exemplo. Ok, conversamos com o auditor fiscal aqui da Receita Federal de Joinville, falando desse golpe que está sendo aplicado no mercado, utilizando o nome da Receita Federal na tentativa de roubar dados pessoais dos contribuintes. Portanto, fique atento, viu? Em relação à declaração do Imposto de Renda, ele já falou, tem que declarar. Caso contrário, você pode cair na malha fina. Retorno com vocês aí no estúdio. Obrigado, Renato Santos. Se todo mundo usasse a criatividade que tem para fazer o bem, o mundo seria bem melhor, né, Roberto? É verdade. E a gente também fica pensando o seguinte, falou ali, mais de 2 milhões de contribuintes têm que fazer a declaração em Santa Catarina. Pouco mais de 197 mil fizeram até agora.
É muito pouco, gente. É muito pouco. E no Brasil a situação não é diferente. Nós somos um país de 210 milhões de habitantes. Só até agora, no Brasil inteiro, entregaram até as 5h45 da tarde de hoje, 12.513.775 pessoas. E destes, 79,5% eram para restituição do imposto. Então, 31 de maio é o último prazo e a Receita deu uma notícia boa igual a do ano passado, viu, Cleiton? Que a partir do momento que você fizer a declaração, no dia entregar, no último prazo, tomara que não faça isso para evitar problemas, dia 31 de maio, já vem a restituição, o primeiro lote, no mesmo dia. Isso é bom, né? Quem tem um dinheirinho para receber, corra! É verdade, Roberto. Rapidinho, fica aqui, Roberto. Ei, você, só em Santa Catarina, mais de 2 milhões de contribuintes. Já pensou o Brasil inteiro? Já pensou se esse dinheiro, de fato, arrecadado, fosse investido de forma correta? Estou falando de uma maneira em geral. Seria bom, né, Roberto? Seria melhor, muito bom. Roberto, a seguir a gente tem imagens aí, Roberto. Vem comigo essas imagens. Antes do intervalo, pode colocar, por gentileza, imagem da colheita do maracujá. E não é o de gaveta, hein? Aquele que para aí na mesa de muitos brasileiros e catarinenses. Logo depois do intervalo, maracujá é o assunto aqui no Tá Na Hora, CC. Avisa os amigos, o Tá Na Hora. SC tá no ar e tá bombando. Tá empolgado, hein? E vamos já direto para o norte do estado, porque os produtores de maracujá já iniciaram a colheita da safra 2024. Esse ano devem ser colhidas mais de 550 toneladas da fruta, como mostra a reportagem de Renato Santos e Fábio Fernandes. Gosta do maracujá? Bora lá, gosto sim. Gosto batido do maracujá. Mousse de maracujá, coisa boa, bora ver. É uma das frutas mais consumidas pelos brasileiros. E foi pensando nisso que o produtor Júlio apostou na produção do fruto na região norte do estado. Na propriedade, aqui no município de Araquari, são cerca de 9 mil pés de maracujá, o equivalente a 4 hectares da plantação. Iniciamos a produção de maracujá pensando em uma renda para pelo menos ajudar o custeio da propriedade. E o maracujá foi caindo na simpatia e fomos melhorando, aprendendo, com orientações de técnicas, né? E fomos melhorando e assim chegamos hoje com 9 mil pés de maracujá essa safra. Aqui no sítio, o produto ganhou destaque e o maracujá é distribuído para várias cidades da região. Por ter baixo investimento e ser adaptável em qualquer região, os produtores investiram no maracujá roxo, que atrai o consumidor pela beleza externa, além de conter a polpa menos ácida e ser mais resistente às pragas. Esteticamente são muito parecidos. Primeiro porque o roxo só fica roxo assim que madurar. E a polpa dele é um pouquinho mais alaranjada e levemente mais doce. Os dois são ácidos, mas a polpa do roxo é um pouquinho mais, menos ácida. Santa Catarina ocupa lugar de destaque na produção de maracujá. O estado está entre os três maiores produtores da fruta no Brasil. Aqui na região norte, o cultivo do maracujá gera renda e sustento para centenas de famílias de pequenos e médios produtores. Araquari tem clima, tem orientação, tem apoio da prefeitura, até por ser a capital do maracujá, né? Então nós vamos realmente ampliar no próximo ano em 5 mil pés, chegando a 14 mil pés de maracujá, uma vez que tem mercado para isso. Nós estamos produzindo e não para maracujá aqui na roça, sempre gente pedindo. E é o suco, é a polpa que melhor sai para a região. Aqui no município de Araquari, a prefeitura subsidia 100% da compra das mudas e presta assessoria técnica aos produtores de maracujá. Araquari possui 25 famílias produtoras, que juntas devem colher cerca de 550 toneladas do fruto na safra deste ano. O maracujá sempre é importante, né? O nome já é Capital Catarinense do Maracujá. E hoje a gente também tem a produção de banana, arroz, bastante forte. Mas a gente tem um carinho enorme pelo maracujá, pelo nosso produtor, a nossa agricultura familiar. A colheita do maracujá em Santa Catarina inicia em dezembro
e segue até o mês de julho. O estado produz atualmente uma média de 35 toneladas por hectare. O principal mercado é a região sudeste do país. Este ano, os produtores de maracujá estimam crescimento em torno de 27% em comparação à safra passada, quando foram colhidas 70 mil toneladas da fruta. Santa Catarina conta com a área de cultivo em torno de 2 mil hectares, segundo dados da EPAGRE. E o objetivo é de aumentar ainda mais a produção para a safra do ano que vem, em 10%. Ele amarelinho é mais bonito, né? Que delícia, né? É verdade. Você de casa já sabe, informação é aqui no Tá Na Hora SC e também no meio-dia. Exato, que começa às 11h30. O Fernando tá chegando agora, ele é a Maria. Ai, a Maria. A Maria, chama você. Rápido que tá acabando o tempo. Vai, Maria. Boa noite, Cleiton. Boa noite, Gabi. Tudo bem com vocês? Boa noite, telespectadores. Vim fazer um convite para todo mundo acompanhar o SCC Meio Dia dessa quarta-feira. Nós vamos falar das mudanças para motoristas profissionais. Então, você que tem carteira de habilitação C, D ou E, tem um novo prazo aí para regularizar o exame toxicológico. E para você que tem curiosidade, a nossa equipe vai até um laboratório mostrar como é feito esse exame. 11h30, então, a gente está aqui esperando vocês, hein? Até lá! Coisa boa, Maria! Valeu! Tchau!